Olá, seja bem-vindo aqui mais uma vez, Alex Tutoriais. Então, como colocar o Instagram lá no Twitter? Então, vou mostrar para você aqui passo a passo como você faz isso, tá certo? Então, se você gostar aqui, conseguir colocar o Instagram lá no Twitter, peço que você se inscreva aqui no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, tá? E comenta para mim aqui que deu certo, tá bom? Então, vamos lá para o vídeo. Bom, então aqui é muito simples, só para a gente estar tá colocando o nosso Instagram lá no Twitter, tá certo? Então, primeiramente, nós vamos precisar do link do Instagram, tá certo? Então, como nós conseguimos isso? Abre o seu Instagram, tá certo? Aqui no seu perfil aqui, ó, você vai escolher aqui uma publicação, qualquer uma, vou escolher essa última aqui, e vem cá nos três pontinhos aqui, ó, dá um clique, copiar link. Pronto, link copiado. Pronto, link copiado. Agora você sai daqui e abre o Google Chrome. Aqui no Google Chrome você vai fazer o seguinte, ó, clica lá em cima, lá onde está escrito Instagram.com, dá um clique e aqui você cola o seu link, ó, colar e dá um enter aqui. Pronto, carregou aqui, ó, pronto. Aqui, ó, você vai clicar no seu perfil que está na fotinha aqui, ó, onde a seta está mostrando ali, dá um clique em cima da sua foto e pronto. Lá em cima já aparece lá, Instagram.com/AlexTutoriais, tá? Aí vai aparecer o seu. Aí você dá um clique e copiar nesse botão aqui, ó. Copiar. Pronto. Link copiado. Agora vamos lá no Twitter. Vamos abrir o Twitter. Aqui no Twitter você faz o seguinte, ó. Vem aqui nos três pauzinhos aqui. Perfil. Aqui no perfil você vem editar perfil. Aqui vai ter seu nome, a bio, localização e o website. Aqui o website, dá um clique, ó. Dá um clique, segura e colar. Pronto. Seu link está colado aqui, ó. Aí agora você clica lá em cima, lá, no canto superior direito, lá em cima, salvar. E pronto, está salvo aqui o seu link, ó. Se a pessoa clicar aqui em cima, ó, ela vai lá para o Instagram, tá certo? Então, muito fácil, muito simples aí, ó. Bom, o vídeo de hoje foi isso. Espero que você tenha gostado, hein? Se o vídeo ajudou você, convido você a se inscrever aqui no canal aqui para você não perder nenhum dos nossos conteúdos, tá certo? Então, nosso muito obrigado, forte abraço e até a próxima.